Pessoal, bom dia, tudo bom? Meu nome é Arthur, sou bioconstrutor aqui, estou aqui localizado moro em Campinas, mas eu estou no momento em Pocinhos do Rio Verde, Minas Gerais. Tem uma página lá, Bioconstrução em Pocinhos, e hoje eu vou mostrar um pouco dessa lareira que eu fiz aqui, toda de pedra e de barro. E cachorro aqui. E pediram aí para mostrar, né? Então, ela ainda agora estamos na fase do acabamento, né? Porque eu fiz toda ela de pedra e barro e aí eu acendi ela para poder ver como ela tava, né? Testar o fluxo de fumaça, etc. Então, lá em cima a chaminé, ainda precisa fazer alguns ajustes, mas ela tá funcionando legal. E é isso, né? O barro aqui eu misturei com areia, né? A terra do local, areia e um pouco de palha também, né? Para dar mais sustentação. É legal também adicionar açúcar, se você tiver. Nesse caso aqui eu não coloquei, mas pode colocar que fica bom também. E é isso. Foi feita essa curva, fui fazendo meio na intuição e ficou bom. Então aí eu acendi para ver onde vai rachar, as rachaduras, né? A expansão, a contração da argila, então ela racha bastante. Então necessariamente eu ia ter que fazer uma segunda mão. Então ao invés de fazer o acabamento e acender, eu acendi primeiro para ela rachar legal o barro. E aí depois fazer a segunda mão. Tem outros jeitos de fazer também, né? Uma vez só e fica pronto, né? Que nem forno de pizza, por exemplo. Eu também faço, eu já fiz vários. E é isso. Então, fica aí a dica, inspiração. Ah, um detalhe. O chão já estava pronto, esse piso, né? Então, para que não corresse o risco, eu como não conheço bem o material do piso, como ele se comporta no calor, eu pus uma camada de areia, mais ou menos da altura do tijolo, né? Fiz um cercadinho aqui de tijolo, aí completei com areia e depois eu fiz outra camada de tijolo por cima. Então isolou legal do piso e também o fundo, eu fiz o fundo de tijolo, né? Eu tinha tijolo abundante aqui, o suficiente, melhor dizendo, porque as paredes são de hiperadobe, eu também talvez não teria problema nenhum, mas como é bem no canto estrutural, não sei se com a contração, esquentar e esfriar, né? Essa dilatação e contração que iria sofrer o material, iria causar algum problema para a terra do hiperadobe, que já está seca, já está bem inerte, né, bem assentada. Então, de repente, se fosse ela úmida, ia até ser bom, porque ia virar um tijolo. Isso eu estou imaginando, né? Pode ser que se comportasse diferente, né? Então é isso. Segue esse vídeo aqui, quando estiver pronto eu gravo um outro. Valeu, galera. Até mais.